Agora nós vamos fazer uma canção, cantar um corinho aqui, né? E quem não se inscreveu no meu canal, se inscrevam já. Vai! Bum, bum, go. Bum, go. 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 Bum, bum, go. Quem é o rei da glória? Quem é o rei da glória? Jesus, Jesus, ele é o rei, ele é o rei. Quem é o rei da glória? Quem é o rei da glória? Jesus, Jesus, ele é o rei, ele é o rei. Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Quem é o rei da glória? Quem é o rei da glória? Jesus, Jesus, ele é o rei, ele é o rei, sempre foi rei, ele é o rei, Jesus é o rei, ele sempre é rei, Jesus é rei, ele é rei. Quem é o rei da glória? Quem é o rei da glória? Jesus, Jesus, sempre será Deus, sempre será Deus. Quem é o rei da glória? Quem é o rei da glória? Jesus, Jesus, ele é o rei, eu sei que ele é o rei. Ele é o rei, eu sei que ele é o rei. Ele é o rei, ele sempre será rei. Quem é o rei da glória? Quem é o rei da glória? Jesus, Jesus, ele é o rei, ele é o rei. E amém. Gente, agora é hora da história. Fica atento com essa história linda, maravilhosa. Com Sidney Ramos para 2016. É 18. Olá, gente. Pessoal, vamos lá. Prestem atenção. Uma história que aconteceu, fato verídico. O mestre contou. Havia um menino, um fazendeiro que tinha... Isso, muito bem, se assenta aí. Eu que sou mulher tem que ficar em pé. Aqui, ó. Aqui, ó, vai pra lá. Aí. Muito bem. Agora pode ir. Bom, esse fazendeiro tinha filhos. Um dos filhos, ele pediu a herança para o seu pai. Falou: pai, eu não quero mais fazer parte, né, dessa fazenda e eu quero que o senhor me pague a minha parte para que eu vá embora. Saia, largue o trabalho da fazenda, eu não quero fazer mais parte disso, quero ir embora e viver a minha vida, certo? O pai não queria fazer isso, mas a pedido do filho, ele concedeu a herança, partiu a herança e deu para aquele filho. O pai ficou muito triste, o coração partido, pois o seu filho ia distanciar da sua casa, ia sair dos seus cuidados, da sua proteção, não ia ter ele por perto. Mas o seu filho foi embora. Ele indo embora, ele viu, chegou na cidade, começou a gastar o seu dinheiro com festa, arrumou muitos amigos, porque quem tem dinheiro tem muitos amigos. E ali ele começou a gastar seu dinheiro na prostituição, nas amizades, em jogos, nas coisas da vida. E se divertia com seus amigos. Mas veio uma fome sobre aquela região. E naquela região, aquela fome foi tão intensa que acabou o dinheiro deste filho de fazendeiro. Então, o que aconteceu? Todos, maiorias ali, estavam passando necessidade daquela região. Mas
Ele conseguiu, ele procurava trabalho e não achava, mas ele achou um serviço, um trabalho de cuidar de porcos. De cuidar de porcos. É o trabalho que ele achou. Ele procurava ajuda naqueles que ele tinha ajudado, os amigos dele desapareceram, todos sumiram. E o que ele achou um trabalho de cuidar de porcos. E nesse trabalho, uma vez ele estava olhando os porcos, né? Ele alimentava os porcos, né? E ele passava tanta fome que ele tinha desejo de comer aquela mesma coisa, a lavagem que o porco comia. Ele sentiu vontade de comer aquilo. E ele na hora caiu em si e pensou, poxa vida, lá na fazenda do meu pai, né? Os meus irmãos, os seus empregados, aliás, os seus empregados, tem tudo. Não passam fome. Trabalham para meu pai, não passam fome. Tem do bom e do melhor. E eu aqui, sendo filho do meu pai, estou aqui sofrendo. Né? Estou aqui, né? Não tenho nem o que comer, estou comendo comida, com vontade de comer lavagem de porcos. Vou me levantar e vou lá falar com meu pai, vou pedir perdão para ele e falar, pai, eu pequei contra o Senhor. Não sou digno de ser chamado seu filho, mas me aceite pelo menos como um dos seus empregados. E ele foi. Quando esse filho voltou, ele chegou ao longe, o seu pai estava olhando na porta para ele, esperando ele chegar. Quando ele chegou, pai, eu pequei contra o Senhor, eu não sou digno de ser chamado seu filho, eu errei, eu sei que eu cometi o erro. E por favor, pai, me aceita pelo menos como um dos seus empregados. Então o pai, ele abraçou ele, falou, tire a sua roupa, falou para os empregados, coloque nele a melhor roupa, né? Coloca a sandália nos seus pés, que hoje aquele que estava perdido se achou. Ou seja, assim Deus faz conosco, assim Deus faz comigo, assim Deus fez comigo quando eu estava perdido, quando nós estávamos perdidos neste mundo. Deus, ele vem, está de braços abertos para que nós possamos voltar para o paraíso, que nós perdemos no passado, no Éden. Deus, Jesus é esta porta, Jesus é essa amizade entre Deus e o homem. Ele refaz a amizade entre Deus e o homem. Ele é o Pai, Deus é o Pai. Jesus está dizendo, Deus é o Pai. Que não importa os erros que você cometeu, não importa os erros que nós cometemos, Ele está de braço aberto para aceitar você de volta. Pode ter certeza, não há nenhum pecado maior, imenso, que possa ser maior que o amor de Deus, que o amor do Pai para mim, por mim e por você. Amém? Essa é a história. Ah, gente, essa história é muito abençoada. Eu já ouvi ela um monte de vezes. Quero ouvir mais. Essa foi a história de hoje. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal, dê um like e ative o sininho, hein? Logo mais, se vocês quiserem também, vocês podem pedir vídeo pra nós que a gente faz, né? Mas não pode ser tipo numa piscina, já repeti isso, né? Mas vocês podem pedir o que vocês quiserem. Eu falei no próximo. Eu falei, tá? Menos isso, por favor. Só é isso, amigos. Bye, bye. Não é por nada não, mas essa ali tá pegando fogo. Qual é o seu nome? Guilherme? Oi? O nome dele é Guilherme, meu nome é Cátia, o nome dele Olha, cada um vai falar o seu nome. Cada um vai falar o seu nome. Qual é o seu nome? Seu nome? Meu nome? Eu? Não. Depois do Guilherme. Eu? É. Meu nome é Kathleen. Como eu sou? Depois do lado da Kathleen. Natan Puerta. Qual é o seu nome? Natan Puerta Ramos. Como é seu nome? Nilda. Qual é o nome do bombeiro que pegou a tocha? Nilda. Pegaram a tocha.